rock, né? Quando a música é boa, a gente pira. Você gosta, Neto? Gosto. Gosta de rock? Ah, isso é bom. Deus abençoe e que mantenha ali no ótimo lugar a pessoa que inventou o rock, né? A gente precisa agradecer pelas coisas boas da vida. Vamos trabalhar? Já começamos assim com o rock maneiraço. Obrigada, viu? Obrigada aí a produção. O pessoal tá, ó, caprichando ultimamente. Estavam tudo com saudade de mim, por isso que estão assim. E, ó, projeto de auxílio à alimentação é tirado de pauta após manifestação popular em Colorado do Oeste. O Márcio Gomes, ele traz detalhes. Márcio. Após a população do município de Colorado do Oeste tomarem conhecimento sobre a possível colocação em pauta durante a sessão ocorrida na noite de segunda-feira na Câmara de Vereadores do projeto de auxílio à alimentação, a comunidade se fez presente, lotando o local, e o projeto polêmico de auxílio à alimentação no valor de R$ 500 em benefício próprio, que iria ser colocado novamente em pauta, foi decidido pelos parlamentares em colocar um ponto final no projeto, que provocou desgaste à imagem do legislativo coloradense. Com a casa cheia, no momento da votação, vários parlamentares mudaram o posicionamento e usaram a tribuna legislativa para justificarem seus votos contrários ao projeto. Outros, entretanto, se desculparam por ter assinado o projeto quando mesmo foi apresentado à presidência. Pois é, né? Que não é a força do povo, né? Pois é, agora essas desculpas aí, desculpa porque eu assinei o projeto antes, desculpa esfarrapada. Foi porque o povo foi pra lá, né, fez valer a sua voz, gritou, exigiu, né, se manifestou, por isso que voltaram atrás. Não foi porque botaram a mãozinha na consciência, não. Eu penso que foi tudo balela, né, foi tudo conversa pra boi dormir. Mas só voltaram atrás porque a população foi lá e se manifestou. Palmas pra Colorado Oeste, hein, minha cidade do coração, ó. Né? Quando falo em Colorado Oeste, meu coraçãozinho fica assim, né? Embora eu seja mineira, eu morei muito tempo lá em Colorado, antes de vir pra cá, e meu coração se divide entre Porto Velho e Colorado do Oeste, lugar porque eu tenho muito amor. Então, também, por isso, eu quero dizer, eu quero parabenizar aqui a população de Colorado por ter se posicionado, por ter se manifestado. Não gostaram, foram lá. E eles tiveram que voltar atrás. É assim mesmo que tem que fazer. Aqui também já aconteceu isso na época lá da Assembleia Legislativa, né? Quando o povo vai pra rua, mostra a força que tem, né? Então, parabéns a todo mundo aí de Colorado. Em relação aos vereadores, foi uma vergonha isso daí, né? Essa iniciativa. Por quê? Porque no momento que nós estamos hoje em dia, todo mundo falando de economia, todo mundo falando de como tirar benefícios que não deveriam existir, aí vocês vêm e colocam um benefício que não tem. Ah, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Que é isso? Eu acho que vocês tiveram, assim, uma ideia horrorosa e num momento ainda mais horroroso, né? Foi isso que aconteceu. Parabéns, Colorado Oeste. Parabéns pela manifestação e parabéns a todos que foram lá por fazer a voz de vocês serem ouvidas.